Olá, olá, eu já cheguei e mando agora um beijinho para você. Mando um beijinho bem gostosinho para você, meu amiguinho. Olá, crianças, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muito bem, com saúde e animados para a gente começar mais um dia de atividades, mais um momento de aula. Estamos finalizando, né, nossa semana e hoje a gente vai ver um assunto muito legal, muito divertido. Hoje não temos atividade no caderno, nem atividade impressa, né, para esse momento da aula. Então, você só vai precisar manter perto de você uma garrafinha com água para você não sentir sede. A minha já está aqui. Não largo. Vai ficar sempre hidratada. Vamos apresentar aqui, né, o nosso slide da apresentação de hoje, a nossa aula. Hoje a nossa aula 13, aula de linguagens e ciências humanas. A gente vai aprender sobre a peteca. Eba! Isso aí, crianças. Hoje a gente vai aprender a fazer uma peteca. Para encerrar nossa semana, a gente vai fazer um brinquedo, confeccionar junto com vocês um brinquedo de origem indígena. Porque a gente já viu que a palavra peteca, o brinquedo peteca, foi criado lá pelos índios, né? A gente também vai aprender com essa aula a localizar as informações em um texto. Vai aprender qual é a função, né, social de um texto instrucional, de um texto que está ensinando alguma coisa para a gente. Tá? Vamos começar? Você sabe o que é peteca? Sabe qual é a origem da palavra peteca? Eu já adiantei para vocês que a peteca é aquele brinquedo que a gente joga para cima, né? Está lá naquela imagem inicial da nossa apresentação. E que ela é uma palavra de origem indígena, né? Os índios, que foram os primeiros habitantes do Brasil, deixaram várias marcas culturais na nossa cultura, como palavras, jeitos de brincar, né, brincadeiras, comidas. E nessa aula de hoje a gente vai aprender um pouco mais sobre esse brinquedo, a peteca. A palavra peteca vem do tupi e significa peteca, bater com a palma da mão. Lembra que a peteca é aquele brinquedo que a gente vai jogando assim para cima, né? Então, ela foi criada pelos índios. Olha essa peteca aqui, que é feita com a palha do milho e com penas. Tem outro tipo de peteca aqui, né? Que é um feito já com material plástico. E essa outra peteca que foi feita com TNT. Geralmente, esse modelo que a gente faz na sala de aula, que a gente brinca na escola, né? Agora, mãos à obra, chegou a hora da gente aprender a confeccionar uma peteca. Mas antes de chegar nessa parte mais prática da aula, eu quero mostrar para vocês um texto que é uma instrução, como se fosse um manual de instrução, uma receitinha para a gente aprender a fazer uma peteca, tá? Vou ler o texto da instrução para a gente aprender a fazer a peteca. Ó, o que é que a gente vai aprender? Peteca. Aí vem aqui o material que a gente vai precisar usar: duas folhas de jornal ou papel usado, uma sacola plástica, uma tesoura e o modo de fazer. Pegue uma sacola plástica e corte as alças.
faço uma bolinha com o jornal ou com outro papel usado. Coloque a bolinha de papel na sacola plástica e amarre fazendo o formato de uma peteca. Essas são as instruções, o passo a passo para a gente fazer a peteca. Agora eu vou mostrar para vocês quais os elementos principais desse texto para a gente aprender a localizar as informações quando a gente for buscar. A primeira coisa que vem lá em cima, destacado, é o título, né? Está aqui, peteca. Depois vem o material, a listagem dos materiais que vão ser utilizados. Em seguida, para cada material que vai ser utilizado, vem a quantidade. Depois vem o modo de fazer, dizendo as instruções. O que primeiro deve ser feito, depois a segunda coisa que vai ser feita, e assim por diante. É um passo a passo. Esse, crianças, é um texto instrucional. A gente pode ver um texto instrucional com um manual de instrução, com uma receita, por exemplo. Pede para a mamãe mostrar um livro de receita, para você ver que uma receita também é estruturada assim. Receita de brigadeiro, receita de bolo, também é estruturado dessa maneira. Vem lá em cima o nome do que você vai fazer, depois a listagem dos ingredientes, do material que você vai precisar, a quantidade e depois o modo de fazer, indicando um passo após o outro. Agora vamos lá ver como a gente vai fazer uma peteca. Eu vou tirar a apresentação e vou mostrar como a gente vai fazer. Já disse os materiais, vou relembrar com vocês. A gente vai precisar, crianças, de uma sacola plástica, tá? Uma sacola plástica. Pega aí pro seu responsável que dá uma sacola plástica. E já deixa aí separado. A gente também vai precisar de uma tesoura sem ponta, tá? Para não se machucar. E folha. Pode ser uma folha de papel, de caderno. Pode ser uma folha de jornal, uma folha de revista usado. Lembra de pegar uma folha, algum material que já esteja usado, para que você não precise pegar uma folha nova. Rasgar uma folha nova do seu caderno só para fazer esse brinquedo. Pegue uma que já usou, tá bom? Vamos começar? O primeiro passo, lembra lá na nossa receitinha, na nossa instrução? O primeiro passo é pegar a folha, a sacola plástica e recortar essa parte aqui, ó, das alças, tá bom? Vamos recortar. E aí, esse pedaço aqui que ficou, a gente vai reservar ele, porque a gente pode usar para amarrar a nossa peteca depois. Aí você pode juntar as partes, ó, e recortar só essa parte da alça para servir como um laço que você vai usar depois para amarrar a sua peteca. Ó, já tô com a minha tira aqui, que vai servir depois para amarrar a peteca. Agora que eu já tô com minha sacola sem as alças, ó, tá sem as alças, eu vou pegar a folha de papel e vou amassar, vou fazer uma bolinha, ó, bem amassada, vou colocar dentro da sacola. Pegar outros papéis, vou colocar aqui dentro, para deixar a minha peteca bem cheia, tá? Para que ela tenha peso quando eu for jogar, tá bom? Já botei, amassei, amassei. Você pode vir com a mão e fazer assim, ó, para achatar o fundo, porque vai ser justamente no fundo que você vai bater depois. Fez isso? Encheu ela,
Coloca mais um papel, se a sua ainda estiver leve, você coloca mais um pedaço de papel amassado, tá? Fez isso, vem aqui embaixo, ó, e faz assim com a palma da mão para ficar achatada, tá? Vem aqui naquela tira que a gente cortou lá no início, ó, e vou amarrar a minha peteca. Amarrei. Amarrei a peteca. Olha como a peteca ficou. Agora, vamos praticar. Já sabe como é que faz a brincadeira da peteca? Vamos lá, como é que faz? A gente bate aqui, ó. Bate pra cima. Pra ver como é que ela tá funcionando, ó. Ei! A minha peteca já caiu aqui, ó. Se divirta aí na sua casa, chama os seus coleguinhas, seus irmãos, se você tiver, se não tiver, chama seu responsável para brincar de peteca com você. Vai ser muito divertido. Agora eu vou tirar a apresentação para a gente relembrar o que a gente aprendeu na aula de hoje. A gente aprendeu com a aula de hoje que a peteca é uma palavra, um brinquedo de origem indígena. E a gente aprendeu a confeccionar esse brinquedo. A gente também viu o formato de um texto instrucional. Viu que primeiro vem o nome do que a gente vai aprender, depois vem a listagem de materiais, de ingredientes, e depois vem o modo de fazer, com as instruções, com o passo a passo de tudo que vai ser feito. Eu espero que vocês tenham se divertido bastante aprendendo a fazer uma peteca, tenham aprendido com a nossa aula. A gente se vê no nosso próximo encontro, crianças. Grande beijo. Tchau!